do António Pinto. Tenho imensa saudade do tempo e da nossa idade. Do tempo quando te conheci. Eras ainda uma criança, bela e cheia de esperança. Um anjo caído ali. Os anos foram passando e eu sempre recordando algum tempo de paixão. Uma paixão tão profunda e em mim se tornou funda e me enche o coração. António Pinto. Borboleta tonta de Manuel Lucas. Por que foges de mim, borboleta tonta? Tu que pousas sobre as pétalas do meu jardim para meu espanto, com as tuas asas de cetim e de amores sempre a bailarem, por que te fazes fingida? O encanto da tua beleza está a cegar-me e não têm os meus dedos o prazer de te tocar. Angustiado, o céu te fugiria ao longe voar e o coração despedaçado a morrer de magoar. Sem pena da minha condição, partes para longe, com a traição do meu brilho, colorido, perfumado, deixas-me preso à tela, contemplante, desolado. Manuel Lucas.